Dentro da linha do mesmo presente, o tema é efetivo da Comissão Nacional, não haverá solução possível. A esperança não nos falta. Ruas desta cidade, vamos pedir às amigas. O canto de intervenção. Helena Sarmento tem dado concertos onde o fado caminha ao lado da música de José. Menino, tu maltrejas o novo dia da lei. Só quem souber cantou. Menino, pobre teu lar. Nariz que reconhece cheio de pedidos que vem do nosso morto leirinho. A produtividade, onde está?